Diretores, que gosta ou não gosta de envolver, não pode fazer nada. É proibido ao toalete, é proibido ao bar, enfim, tudo é proibido. Nada de varinha de crente, nada de respiração ofegante, é proibido mexer nas cadeiras, respiro então é a morte certa. E não brinque comigo, porque senão... Amo a música, acredito na melhora do planeta. Confio que nem tudo está perdido. Creio na bondade do ser humano. E percebo que a loucura e a cara de pau é fundamental. Agora me restam carneiros e cabras pastando solene em meu jardim. Viver é ótimo! Enquanto você se esforça pra ser sujeito normal e fazer tudo igual, eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco. De mim, nada temer.
gosta de dar o dinheiro, não dá uma vida por ele. Será que você não enxerga uma criança, um mendigo, pedindo trocado, passando fome? Você está preocupado que não vai conseguir um tal de dinheiro. Talvez você tenha medo de admitir ser manipulado por ele. A dor é uma coisa real que a gente está aprendendo a abraçar e não temer a velha história do mal tão conhecida que já nem pode mais nos assustar. É uma coisa real e a gente nunca deve se esquecer de festejar cada momento pra nós. É pura alegria, é tudo que a vida tem pra dar. Vem pegar o que é seu. A gente sofre, a gente luta, pois nossa palavra sim. Cara engraçado, irmão maltratado, vocês olham pro outro lado. Dito ferido de dor e vocês ficam calados. A violência vai da onde vocês dizem, a gente está poupando. Olha-me, assim como eu sou. Põe meus lábios à sombra do meu sorriso, não à sombra que estranha do meu medo. Eu sou humano como você. Eu quero que a cidade de todos apareça onde que a noite chama. Um chamo de magia e é tudo tão normal. Mas tá legal. Tem mágica solta no ar. Faz parte do astral. E é isso o que a vida tem pra dar. Vem conquistar o seu lugar. A gente sofre, a gente luta, pois nossa palavra é sim. Amanhece, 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 amanhece o dia. Um leve toque de poesia, com a certeza que a luz que se derrama estraga um pouco de alegria. A frieza do relógio não compete com a quentura do meu coração. Coração que bate 4x4 sem lógica e sem lógica e sem nenhuma razão. Bom dia, sol. Horizonte, olha a luz que enxova a alegria. A lua se oferece ao dia. E eu guardo cada pedacinho de mim pra mim mesmo, rindo louco, louco, mas louco, louco de euforia. Eu sou a mosca. Eu sou a mosca que pinta.
pintou pra lhe abusar. Faz os poderosos, os ricos, os donos de qualquer forma de poder, suspirarem aliviados. Dormirem tranquilo apenas por uma noite, pois novos atores surgirão. Eles precisam dos atores para verem a serem refletidos seu delírio de força e de mando. Eles nos temem, porque os atores são sempre serão agente da liberdade, liberdade de pensar, liberdade de dizer, liberdade de ser ator. Nem a loucura do amor, da maconha, do pó de tabaco, vale a loucura do ator, quando ele abre sem fruto das luzes do palco. Bastidores, camarins, coxias e cortinas, são tantas outras pupilas, pálpebras, retina. Nem uma doce oração, nem um sermão, nem um comício à direita ou à esquerda fala mais ao coração e com as olhos de um colega sussurra merda. Noite de estreia, feitiço e magia, tudo é uma grande explosão, já se disse não, nenhuma nem três nem quatro. Não há gente como a gente, gente de teatro. Gente sabe fazer a beleza vencer, para além de toda perda, pode inverter o sentido da palavra merda. Desejo merda pra você, merda pra você também. Merda toda noite, para sempre. Na hora do ensaio. Na hora do ensaio?
enquanto você se esforça pra ser um sujeito normal e fazer tudo igual. Eu do meu lado aprendendo a ser louco, um maluco total na loucura real.